segunda corrida oficial de Itapevi foi um sucesso. Com a participação de 2 mil atletas, a prova reuniu corredores amadores e profissionais, crianças e pessoas com deficiência. Eu adoro, é a segunda vez que eu estou vindo. Muito importante, não são todas as cidades que faz igual, eu moro em Embu das Artes, não tem, assim, tá de parabéns a prefeitura daqui. Na categoria masculino, o vencedor foi Altobelli Silva, com tempo de 14 minutos e 5 segundos. Já no feminino, Antônia Barro subiu ao topo do pódio com tempo de 18 minutos e 11 segundos. Melhorou, acho que em 200% esse ano a corrida, porque valorizou o atleta da cidade, né? Botou as categorias especiais e também a categoria mirim aí para criançada, isso aí é um incentivo muito legal, hein? Esta edição teve ainda uma premiação exclusiva para os moradores de Itapevi. Nesta modalidade, os vencedores foram Lucas Oliveira de Souza, com tempo de 17 minutos e 8 segundos, e Maria de Souza Santos, com tempo de 24 minutos e 8 segundos. Ah, muito emocionante, prova difícil, prova dura, hein? Muita subida, só que graças a Deus conseguimos sair aí com uma vitória aí. Ao todo, foram distribuídos R$ 18.500 em prêmios que ajudaram a prefeitura a cumprir seu papel, incentivar o esporte em Itapevi. Espero que a corrida oficial de Itapevi se torne uma corrida tradicional e que não seja só a primeira ou a segunda, mas que seja a 30ª, a 40, a 50. Eu quero estar vindo aqui daqui a 10, 20 anos, estar prestigiando esse evento.